Sejam bem-vindos ao Secom Goiás. Seja bem-vindo, Univar, à nossa casa. Esse auditório aqui, no decorrer desse ano, foi um local específico para vários debates de legislações, de grandes encontros, né? Eu estava vendo aquela placa lá no final sobre compliance. Fizemos recentemente o Fórum Goiás de Debate aqui também. Então, já de antemão, diante de discussões de legislações que estão vigentes, que virão também, O Secov Goiás, nesse campo específico, tem buscado envolver os agentes em discussões de vários temas. Então, aqui é um local específico para isso, para aprendizagem, para discussão. E virão outros, juntamente com a AB, com a Comissão de Imobiliário, e agora com o Ibradim. Sintam-se em casa. Somos Sindicato da Habitação e aqui é um local específico para discutir legislações. Obrigado. Passo a palavra então ao doutor Arthur Rios Júnior, diretor do Ibradim Goiás. A todos presentes, aos que nos acompanham pela internet. Queria começar fazendo alguns agradecimentos. Por óbvio, ao Francisco, na pessoa do Francisco, ao sindicato, que disponibilizou não só o local, mas toda a estrutura para esse evento. Desde o início, comprou a ideia e fez todo o necessário para que isso ocorresse. Agradecer ao Dr. Diego Amaral, que também foi um parceiraço na estruturação do evento, ajudou em cada detalhe dele. Agradecer ao nosso presidente nacional, Dr. Univar, que também aceitou o compromisso, o convite prontamente, uma agenda difícil e fez questão de vir. E agradecer aos apoiadores, que é a Associação dos Titulares de Cartório, a Ordem dos Advogados do Brasil, Seção Goiás e Subseção de Aparecida de Goiânia, o ADEME e o Sinduscom. Sentimento, Olivar, quando lançamos o Ibradim, no segundo congresso do direito imobiliário, era de alegria de ver o instituto que debate o direito imobiliário nascendo forte, e porque eu lembrava na ocasião, a nossa atuação é de debater o direito imobiliário. Em 98, meu pai lançou a primeira edição do livro dele, que o capítulo começava: existe direito imobiliário? E defendia nessa obra a autonomia científica do direito imobiliário. Desde lá, inclusive um pouco antes, nosso trabalho é esse, debater o direito imobiliário. Hoje o sentimento é um pouco diferente, o sentimento de responsabilidade, porque o Ibradim nasceu forte e fez coisa demais nesse tempo, menos de um ano de existência. O Ibradim hoje, para vocês terem noção, ele está em 17 estados, 17 diretorias estaduais, se não me falha a memória. O Ibradim está com quase 500 associados, com quase 20 comissões, acredito eu, todas funcionando e já produzindo material. Fez um congresso nacional em São Paulo, transmitido para 20 estados, não é isso? Fez a primeira edição da revista Debate Imobiliário. Está lançando agora a revista científica, os artigos já foram selecionados e a revista já vai ser publicada. Lançou o primeiro curso presencial em São Paulo, Atualidades do Direito Imobiliário. Lançou agora o primeiro curso online que vai discutir locação. Então é muita coisa feita em menos de um ano, é muita gente trabalhando para debater o direito imobiliário. Enfim, nós sabemos que quem milita na área sabe que não é fácil trabalhar com direito imobiliário. A gente tem dificuldade de acessar material, a gente tem dificuldade de falar com o judiciário, que não entende a nossa língua. Eu tenho uma convicção, falei isso e falo de novo. O Ibradim é certamente a ponte que vai virar essa página. Vamos ter material, vamos ser mais atendidos e entendidos. Então o mercado tem muito que olhar muito bem o Ibradim, os advogados têm que olhar muito bem o Ibradim, que ele pode ser a ponte para um futuro muito melhor na nossa profissão, de todos nós. Então, convido a todos que não são associados, que se associam ao Ibradim, e qualquer dúvida, eu estou à disposição. Olivar, o Diego está aqui à disposição, e que tenham todos uma ótima palestra.
Com a palavra, a doutora Ana Cristina Dias, diretora adjunta do Embradim Goiás. Boa noite a todos. Eu não vou me delongar muito, porque acho que todo mundo está querendo ouvir o doutor Orelivar. Eu acho que o Arthur colocou muito bem as palavras. Aqui, o material que está sendo produzido pelo Embradim está nos auxiliando no dia a dia, nós advogados. Tem muita... Quem ainda não é sócio, se associe para saber do que a gente está falando. Gente, o conteúdo é maravilhoso. Nós só temos profissionais atuantes no mercado, dedicados ao direito imobiliário, que estudam profundamente o direito imobiliário. Então, isso para a gente que precisa de material e subsídio é muito importante. Eu participei de quase tudo que o Embradim fez e participo das palestras online, e a riqueza das informações e daquilo que a gente às vezes sabe superficialmente, e às vezes até aquilo que a gente acredita, a forma que é colocada faz nos pensar diferente. E a gente está trazendo as informações e todo esse material do Embradim para dentro das nossas petições. E a gente, isso está surtindo um efeito. Por isso, eu convido a todos que conheçam melhor o Embradim e saibam que trabalho bem qualificado que está sendo produzido lá dentro. Obrigada a todos e boa palestra. Com a palavra, doutor Diego Amaral, conselheiro consultivo do Embradim Nacional e presidente da Comissão Direitos Imobiliários da OAB Goiás. Boa noite a todos. Prazer estar aqui na casa, né, numa das casas do mercado imobiliário de Goiás, né, o Sindicato da Habitação, o Secov. Agradeço a disponibilidade do auditório em nome do superintendente executivo Francisco Lopes, em nome do presidente Oave Blanche. Agradeço todos os apoiadores já citados pelo Arthur, mas para fazer referência a cada um deles, a Associação dos Cartórios, dos titulares de cartórios, ADEME Goiás e também o Sinduscom Goiás. Eu penso que essa parceria entre essas instituições, juntamente com a OAB, a Comissão de Direito Imobiliário e agora o Embradim Goiás, tão bem dirigido nas pessoas do Dr. Arthur Rio Júnior e da doutora Ana Cristina Dias, são a força para que o mercado imobiliário goiano possa se impulsionar ainda mais. Para não ser repetitivo, em cima das falas que me antecederam, eu gostaria de fazer alguns comentários com vocês, até porque, por vezes, a gente é competitivo e eu vou apelar para esse viés de cada um de nós. Hoje, Goiás, se eu não me engano, é o quinto estado em número de inscritos no Embradim. Estamos bem colados com o Espírito Santo. Se eu não me engano, eles estão ganhando da gente aí na casa de 20 inscritos a mais. Nós temos lá São Paulo em primeiro lugar, Rio em segundo, Minas em terceiro, Espírito Santo e Goiás. Eu gostaria que vocês entrassem no site. Não foi falado aqui, mas é importante a gente falar, porque hoje em dia todo mundo tem internet aí no celular, embradim.org.br. Se eu não estiver muito enganado, a associação de pessoa física está na casa de 60 e poucos reais mensais, o que é um valor, por vezes, insignificante para o custo-benefício apurado. Por exemplo, eu sou o coordenador do programa WebMob. O WebMob é o webinar do Embradim. É um programa nacional, e ali eu tenho a parceria do Dr. Ricardo Campelo, de Curitiba, consultor jurídico do Sinduscom, do Paraná, também conselheiro do Conjur da CEBIC, junto comigo, junto com o Dr. Arthur, pessoa da mais alta capacidade técnica junto ao direito imobiliário. Dr. Bernardo Kese, de Salvador, Bahia, Dr. André Abelha, os dois vice-presidentes do Embradim. Hoje, por exemplo, a gente teve um call que durou em torno de 50 minutos para discutir os próximos webinars. Não sei se vocês sabem, mas amanhã a gente terá um webinar falando sobre indisponibilidade de bens com o Dr. Lamana, do Rio Grande do Sul, que já foi
salvo engano, presidente nacional das associações de cartório. É, já tivemos o Dr. Carlos Delmar, que falou sobre vícios construtivos, não só sobre o âmbito do direito do consumidor, do direito civil, mas também, e é o que nos interessa, porque a gente sabe que quando a gente tem leads que envolvem essas matérias, a gente tem que entender das normas técnicas. A NBR é o que comanda isso aí, porque quando vem lá um perito do juiz e fala assim, ah, mas a NBR fala que o degrau da escada tem que ter 11 centímetros entre um e o outro, e o seu tem 13, e essa diferença pode fazer algum cidadão, morador do prédio, se confundir e, de repente, se machucar naquela situação, nessas ações milionárias que a gente tem, principalmente em face das incorporadoras construtoras, é esse teor das normas técnicas que são discutidos. O Dr. Carlos Delmar foi o primeiro, inaugurou o projeto do Ibradim. Depois a gente teve a Emília Belo, de Recife, vamos ter o Dr. Lamana agora. Para vocês terem ideia, no mês que vem, já fechado, nós vamos ter um webinar especial com participação de 3 juízes / desembargadores. Entre eles, o Dr. Werson Rego, do Rio de Janeiro, um consumerista consciente do mercado imobiliário. A palestra de hoje do Dr. Elivar está sendo transmitida para o Brasil inteiro via YouTube. Além disso, salvo engano, nós já estamos na 4ª New Letters do Ibradim, escrita com muita propriedade, até porque as demandas do direito imobiliário são muito específicas, né? O Arthur estava falando aqui que quando o pai dele escreveu o primeiro livro, ele falava, direito imobiliário de fato é um direito? De onde que vem? Né? Eu costumo criticar muito a falta de legislação, então a gente tem que estar o tempo inteiro discutindo jurisprudências, posicionamentos, e muitas vezes discutindo isso de forma local. Há pouco tempo, em São Paulo, era extremamente discutido as questões de associação em loteamentos, em condomínios fechados. A possibilidade ou não da pessoa, do morador, se tornar um associado, né? Por conta da Constituição, ninguém é obrigado a se associar ou manter associado ao que quer que seja, e não poderia ali o condomínio cobrar essa taxa condominial, já que não existia essa espécie de loteamento. A gente teve isso regulamentado com a lei 13.465 do ano passado, né, pessoal? Em Goiás, apesar de alguns pontos isolados com essa mesma discussão, nunca foi uma discussão em alto nível. A gente teve uma discussão muito maior aqui, já temos essa discussão há uns 4 anos, sobre a questão dos distratos, por exemplo, com muito mais força do que tinha em São Paulo. Eu tenho jurisprudência de São Paulo, que há 2 anos a gente tinha um percentual de retenção em favor do incorporador na casa de 30%. Quanto tempo que vocês já viram aí alguma jurisprudência de Goiás que determinasse a retenção de 30%? Então, são localidades. O direito imobiliário é muito isso, como a jurisprudência está agindo em cada estado e, principalmente, nos tribunais superiores. O tema de hoje é interessantíssimo. Vem aí para consolidar questões práticas e jurisprudenciais de um mercado que vem sendo desenvolvido com muita propriedade na cidade de Goiânia. Há pouco tempo, nosso escritório teve uma demanda envolvendo esse tipo de condomínio, e eu me lembro que os moradores que ajuizaram a ação, questionando muito a taxa condominial, chegaram a falar em audiência, assim, eu não tinha noção que o empreendimento multiuso era exatamente isso. Eu pensava que era um baita investimento, mas eu não tinha noção que eu teria que pagar ali, muitas vezes, pelo mall, pelo shopping, pelas salas comerciais e também pela parte residencial. O Dr. Elivar vai falar com muita propriedade todas essas questões. Queria agradecer, por fim, o Dr. Elivar pela disponibilidade, presidente nacional do Ibradim, tem feito um trabalho brilhante desde o lançamento, aliás, muito antes do lançamento. O Ibradim vem sendo pensado há 2 anos, mas teve o lançamento em abril deste ano no Adit Júri de Salvador. Muito obrigado, Dr. Elivar, obrigado a todos pela presença. Senhoras e senhores, advogado, presidente do Ibradim, Instituto Brasileiro de Direito Imobiliário, membro do Conselho de Gestão da Secretaria Municipal da Habitação de São Paulo, conselheiro jurídico
do Secov São Paulo e do Siduscom São Paulo, membro do Conselho Deliberativo do Instituto Brasileiro de Direito da Construção, professor e coordenador pedagógico do curso de especialização em Direito Imobiliário Empresarial da Universidade Secov São Paulo, professor e coordenador do curso de pós-graduação em Gestão em Negócios Imobiliários da ESPM São Paulo, professor e coordenador na disciplina Aspectos Comerciais e Legislação na Construção Civil, no curso de especialização MBA da PoliUSP, professor da matéria Direito Imobiliário na pós-graduação em Direito Empresarial da Escola Paulista de Direito, professor na Faculdade Baiana de Direito, Business School, Sedes Paul e o UBS e membro associado da Mesa de Debates de Direito Imobiliário. Esse é o currículo, cara, que a partir de agora com vocês, Dr. Olivar Vitali. Olá, boa noite, obrigado. Agradecer ao Arthur Rios pelo convite, a Ana Cristina Dias e ao Diego Amoral. São os três representantes do IBRADIM, Instituto Brasileiro de Direito Imobiliário, já aqui comentado, no estado de Goiás. Quero agradecer primeiro vocês três pelo convite, pela atuação de vocês no IBRADIM e parabenizar por tudo que vocês já conseguiram no Instituto aqui. O IBRADIM, como nós sempre falamos, eu estou o presidente, sou um membro e fundador, já foi falado aqui o André Abelha, tem o Bernardo Kese, tem o Marcelo Barbaresco, o Ricardo Campelo mencionado, Alexandre Gomide, Luciano Ismael, Ulisses Penac, um sem fim rol de advogados que vem se dedicando pela confluência de conhecimento dessa nossa matéria. A nossa ideia é trocar conhecimento de forma irrestrita e poder fomentar do sul ao norte do país, podendo trocar as informações locais, que são locais para vocês e que são locais para mim em São Paulo, para o Bernardo em Salvador, de forma que todos possamos melhorar esse nosso direito imobiliário. Tá? Mas de tudo que já foi falado aqui, eu acho que eu não tenho muito a acrescentar. A minha função é passar para vocês um pouquinho da minha experiência em relação a esse tema. E eu vou direto a ele. Qual que é o tema? Supercondomínio. Nós conhecemos muito como a palavra multiuso. Por que eu uso a nomenclatura supercondomínio? Porque ela não é nova e ela não é brasileira. Nós temos em alguns outros países que não o Brasil, a previsão desse instituto, inclusive em legislação. Não é exatamente como funciona em nosso país. O que é um supercondomínio? Ele nasce de uma incorporação imobiliária, como qualquer outra incorporação imobiliária. A incorporação imobiliária prevista na Lei 4591 de 64, ou seja, 54 anos de lei, e que tem como razão principal a necessidade de qualquer empreendedor imobiliário, antes de colocar à venda unidades futuras a construir ou em construção, apresentar perante um ente, que é o Registro de Imóveis, um sem número de documentos, aqueles documentos previstos no artigo 32 dessa mesma lei, que vão trazer a comprovação da idoneidade financeira dele, das características do empreendimento que ele quer realizar e das informações daquele próprio imóvel objeto do empreendimento. O supercondomínio, com todas as suas complexidades que aqui vão ser tratadas, e um empreendimento imobiliário, por mais simples que seja, mas que vai ter, ao final da sua consecução, unidades autônomas com área privativa e área comum, eles nascem da mesma forma, por meio da aprovação do projeto, da reunião dos documentos e do depósito desses documentos no Registro de Imóveis. Sem que isso seja feito inicialmente, você não tem incorporação imobiliária e, portanto, você não tem o supercondomínio. O termo supercondomínio, ele é meio arrogante, né? Ele é meio prepotente. Mas por que é chamado de supercondomínio? Por que alguém, em algum lugar, o nomeou assim, e essa é a nomenclatura que vem sendo utilizada em todo o mundo? Porque ele consegue contemplar, num único empreendimento imobiliário, diversos usos. Daí, a outra nomenclatura por nós também utilizada, que é um condomínio multiuso. Primeira coisa para entender, qualquer incorporação imobiliária pode ter como destinação ou um edifício residencial, ou um edifício comercial,
ou um prédio de garagens, ou um shopping center, ou um hotel, ou um parque, ou um campo de golfe, ou um condomínio de logística de galpões. Qual a característica similar a todos esses tipos de empreendimentos que eu exemplifiquei aqui? A característica é o resultado dessa obra pronta. É a união, nesse mesmo empreendimento, de diversas unidades autônomas, compostas por áreas privativas e áreas comuns. Num prédio residencial, como é óbvio, a área privativa costuma ser da porta para dentro do seu apartamento, ali contido. E a área comum são aquelas áreas que você comunga com todos os condôminos desse chamado condomínio edilício. Salão de festas, hall de entrada, muitas vezes área de circulação e vagas de garagem, átrio, laje e por aí vai. Se eu pegar o exemplo do condomínio logístico de galpões, eu vou ter também área privativa, da porta para dentro dos 10 galpões, por exemplo, que eu tenho nesse condomínio. E a área privativa será toda essa área de circulação por onde os caminhões entram e descarregam as mercadorias. Num condomínio de prédio de garagens, eu vou ter igualmente área privativa e área comum. Cada uma das vagas de garagem, muito provavelmente, vai ser a área privativa da minha unidade, que vai se somar à área comum, dividida por todas as unidades, nas rampas de acesso às vagas, na área comum de entrada dos veículos para as vagas de garagem. Assim, no shopping center, com as lojas sendo área privativa e área de circulação área comum, no hotel, com os quartos de hotel sendo área privativa, elevador, corredores, recepção como área comum. Tudo cujo resultado você tiver área privativa e área comum pode ser objeto de incorporação imobiliária, porque, uma vez pronto, finalizada a construção, vai formar o chamado condomínio edilício, previsto no artigo 1331 e seguintes do Código Civil. Bom, já falei um pouco do que é incorporação, já falei um pouco do que pode ser objeto de incorporação. O supercondomínio é a soma desses produtos variados que eu falei num único empreendimento imobiliário. E por que que nasce a necessidade ou desejo do supercondomínio no nosso território nacional? Algo tão raro até a virada para o século XXI. Nós temos, né, em São Paulo, um condomínio multiuso bastante famoso e não recente, que é o Conjunto Nacional na Avenida Paulista, que não é assim lá tão complexo, mas tem usos diversos. Mas por que que mais recentemente se tornou tão mais comum o desenvolvimento de empreendimentos imobiliários multiuso, supercondomínios? As razões são algumas. Primeiro, porque quanto mais tempo passa, quanto mais se explora a área urbana, mais difícil se encontrar terrenos aptos, destinados à construção de empreendimentos imobiliários. Se você pensar no centro de Goiânia, cada vez mais você tem que expandir a área urbana para atingir aquilo que um desenvolvedor, um empreendedor quer. Por quê? Porque nós, muitos advogados que aqui estão presentes, sabem que as áreas são cada vez mais difíceis de se adquirir por questões de falta de regularização, por problemática de unificação e por aí vai. A tendência passou a ser a destinação de energia e dinheiro em terrenos cada vez maiores para exploração cada vez mais de mais e mais área privativa a construir, porque quanto maior a área construída num único empreendimento, maior o valor financeiro que se obterá com a venda das unidades, o chamado VGV do empreendimento, volume geral de vendas. A energia e o preço que eu despendo para fazer um empreendimento com 2 mil metros quadrados de área construída, ele não é proporcionalmente igual a um empreendimento com 20 mil metros quadrados de área construída. Eu potencializo muito mais o valor de venda das unidades se eu fizer um empreendimento maior do que se eu fizer 10 empreendimentos com 2 mil metros quadrados, em que meu custo vai ser bastante elevado. Mas não é só isso. Em várias regiões do país, a tendência, desde 2001, com o Estatuto da Cidade, que é uma lei federal, que exigiu que cada município com mais de 20 mil habitantes tenha um plano diretor específico,
passou a ser restringir a construção desenfreada de muitos e muitos metros quadrados em qualquer terreno, em qualquer região. Por quê? Porque o que buscam os planos diretores é melhorar a mobilidade, melhorar o desenvolvimento, destinar nas regiões escolhidas pelo legislador, onde você vai ter maior adensamento, onde você vai ter menor adensamento. O que fez com que terrenos que até 2002 você tivesse o chamado coeficiente de aproveitamento, ou seja, a quantidade de metros quadrados de área privativa possíveis de se erigir de acordo com o tamanho daquele terreno, ser reduzido. Em São Paulo, por exemplo, o coeficiente de aproveitamento, que em muitas áreas era 4, ou seja, para um terreno de 1.000 metros quadrados você podia construir 4 mil metros de área privativa, ele caiu no primeiro plano diretor para uma média de 2,5 e hoje no novo plano diretor ele é muitas vezes uma vez o tamanho do terreno. Ora, por óbvio, quanto maior o terreno, maior eu consigo explorar o meu potencial construtivo. Porque um terreno de, ao invés de 1.000 metros quadrados, de 10.000 metros quadrados, eu vou ter no potencial, no coeficiente de aproveitamento de 10.000 metros quadrados de área privativa para construir, e não 1.000 metros quadrados. Quanto maior o volume de área privativa que eu construo, maior o volume geral de vendas. Mas não é só a visão do empreendedor que fez com que o supercondomínio fosse atraente. A visão do adquirente consumidor fez com que, ao invés de eu, consumidor, morar no bairro X, queria conhecer melhor os bairros aqui de Goiânia, vou ficar falando só flamboyant, certo? Morar no bairro X, trabalhar no Y e meus filhos estudarem no Z, muito melhor será se eu conseguir morar, trabalhar e meus filhos estudarem no mesmo local. Mais ainda, vamos colocar um clube nessa história, um parque nessa história. Quais alguns dos grandes problemas do mundo moderno? Dificuldade de locomoção, mobilidade urbana, risco de segurança, insegurança pública e preço alto para lazer. São alguns dos vários problemas que nós temos. O supercondomínio consegue atender aos três anseios e diminuir o medo da insegurança de andar na rua, de se locomover longos caminhos. Se eu puder ter no mesmo empreendimento em que eu moro, por preço justo, residência, trabalho, lazer, muito melhor será para mim, para os meus filhos, para a minha família. Os supercondomínios se tornaram também local de networking. Quantos e quantos de nós somos amigos dos pais dos filhos, amigos dos nossos filhos do colégio? Quantos e quantos de nós conhecemos turmas de amigos que se fizeram nos locais em que eles moram? Quanto maior o número de unidades no empreendimento imobiliário, maior a chance de troca de contato, de conhecimento, de amizade e de negócios. Por essas razões, além de outras, de 2000 e pouco para cá, nós tivemos em todo o território nacional um desenvolvimento muito grande de empreendimentos multiuso de supercondomínios. A questão, ela nasce econômica. Seria uma grande ilusão e prepotência nossa, de advogados, que tanto estudamos e nos esmeramos para fazer as incorporações dos supercondomínios, achar que a gente teve influência a respeito disso. O que nós fazemos é pegar a ideia do empreendedor, ele sim criativo, ele sim que entende o negócio, e tentar colocar no papel e fazer executar. E aí é que nasceu o problema. Por quê? Porque a ideia do supercondomínio, passível de aprovação no órgão municipal, que é quem aprova o empreendimento, passível de execução no empreendedor, consegue captar dinheiro e formar área, né, adquirindo diversos terrenos para ter 10, 20, 30 mil metros quadrados, na parte jurídica ele esbarrou, seja no desconhecimento técnico de quem tem que saber disso, muitas vezes o próprio registro de imóveis, muitas vezes o advogado, seja na legislação, que por mais moderna que seja a Lei 4591 de 64, e ela é, mesmo tendo 54 anos de vigência, ela não prevê diretamente, com o detalhamento que ela poderia prever,
o tal do supercondomínio. E aí o exercício nosso, de profissionais do direito, foi conseguir colocar no papel, conseguir difundir para os registradores do país inteiro, porque o registro de imóveis é de competência territorial, a possibilidade, a viabilidade de fazer um supercondomínio. E aí nós vamos lá, e aí eu vou ter que falar de lei um pouco. Quem são advogados aqui? Maioria, né? Melhor. Me sinto melhor, que eu vou falar um pouquinho de lei, deu até medo aqui. Eu vou estar falando só para empresário do Secov, Diego, vou ter problema. Bom, vamos lá. Então você vai fazer um supercondomínio. Bom, Olivar, você falou que o supercondomínio nada mais é do que uma incorporação imobiliária, afinal, o supercondomínio, complexo que é, com tanta área construída que ele vai ter, com tanto VGV que ele vai ter, você vai incorporar primeiro. O sujeito realmente tem que ser especial para construir um supercondomínio inteiro para só depois colocar venda. Porque, como vocês sabem, a incorporação imobiliária é dispensada depois do término da construção para a venda das unidades. Mas não, no supercondomínio, como nós vamos ver aqui, ele certamente vai colocar à venda as unidades antes de terminar a construção. Pois bem, é uma incorporação como outra qualquer, você mesmo falou. É, mas depende. Por quê? Porque o supercondomínio, ele tem a previsão legal na 4591. Não com detalhamento que poderia ter, mas ele tem. E essa previsão está no artigo 8º da lei. O artigo 8º da lei, 4591 de 64, prevê o conjunto de edificações. E é dali que se depreende a possibilidade de, num mesmo empreendimento imobiliário, que vai ser objeto de condomínio edilício, você ter diferentes usos. Será que eu vou conseguir fazer isso funcionar? É que tem que captar o sinal lá de trás. Eu vou andar um pouquinho, vou sair da câmera, depois eu volto, tá? Só para ele voltar a pegar. Foi, né? Foi. Então. Então, nós vamos falar de duas coisas, né? Uma é da consecução desse empreendimento, da parte jurídica, e depois... Não, acho que não precisa, né? Acho que pegou. Ele estava fora. E depois da parte do condomínio de utilização, né? Inclusive, eu sei que tem alguns aqui que trabalham com administração de condomínio, e é sobre isso que nós vamos falar. Então, o que esse artigo 8º da lei prevê? A possibilidade de se erigir mais de uma edificação, exemplo, casas, térreas e edifícios, em que você vai ter, e aí vem o primeiro ponto fundamental para o supercondomínio, a definição do que é a área comum de utilização exclusiva. Então vamos lá. O condomínio edilício, como eu já falei, é o condomínio em que você tem unidades autônomas e que essas unidades autônomas são compostas de área privativa e área comum, certo? Certo. O supercondomínio, ele é isso que eu falei, e com necessariamente a definição, no momento da sua consecução, do que vai ser a chamada área comum de uso exclusivo de alguma ou algumas unidades. E aí a gente já começa a desenhar um pouquinho o que é um supercondomínio. Vamos imaginar um supercondomínio em que nós temos uma torre residencial, uma torre comercial e um shopping center. Dá para ser muito mais complexo que isso, tá? Mas para o meu exemplo, vamos por aí. Eu vou ter área comum? Com certeza eu vou ter área comum. Qual área comum que interessa, por exemplo, ao edifício residencial, que eu, empreendedor, vou executar e que é chamariz para venda desse empreendimento? A área de lazer, uma piscina, uma quadra de tênis, um parque, talvez. O que, que eu vou desenvolver na área comercial que vai ser chamariz para um adquirente de um conjunto comercial dessa torre? Talvez uma área no térreo com lojas abertas ao público, ao varejo. Talvez um espaço para uma agência bancária que vai atrair público para o meu prédio comercial. E o shopping center? Bom, o shopping é óbvio. É área bruta locável, em que eu vou preencher de lojas, lojas âncora, lojas satélites, e uma área comum com um bom paisagismo, uma boa decoração. Pois bem, nos termos da lei, se eu não previamente definir, a área comum do edifício residencial, ela é acessível por qualquer proprietário do conjunto comercial, do prédio comercial.
a piscina do meu edifício residencial, se eu não previamente definir como área comum de uso exclusivo dos proprietários das unidades autônomas do edifício residencial, vão ter livre acesso pelos proprietários do conjunto comercial. O que dizer, então, da área do shopping center? O tiozinho do 121 vai poder acessar o hall que leva as lojas do shopping center. A agência bancária, que deve ser utilizada e controlada, inclusive em relação à segurança, pelos proprietários da torre comercial, tem que ser definida como área comum de uso exclusivo da torre comercial. Ou seja, eu vou ter nesse empreendimento imobiliário as características que todo condomínio edilício tem, a área privativa e a área comum. E vai se somar a ele uma característica específica, que não é única dos supercondomínios, mas que necessariamente haverá nos supercondomínios, que é a definição na comunhão de usos diversos, no meu exemplo, área residencial, área comercial e shopping, o que pode ser usado por quem. Tem um caso clássico que fica bastante fácil de entender, e que em São Paulo é bastante comum, que são os shopping centers com torre comercial em cima do shopping center. Isso é bastante comum, não só em São Paulo, mas em São Paulo tem várias. Bom, não precisa de um grande esforço para saber o que deve ser de área comum utilizado só pela torre e o que deve ser só pelo shopping. Mas tem algo que extrapola, que transcende o que é o óbvio, que é o subsolo, que são as vagas de garagem. O subsolo, ele é comum aos dois, óbvio. Você faz um subsolo vazado com vagas de garagem demarcadas. O que é de um, o que é de outro? Quem que define isso? Onde eu defino isso? Aí você vai na base da incorporação imobiliária. Um dos documentos ali relacionados no artigo 32 é o chamado quadro de áreas da Associação Brasileira de Normas Técnicas. O quadro de áreas é que vai definir num condomínio edilício o que é área privativa e o que é área comum. Na prática, eu vou ter, no meu exemplo, um subsolo vazado, em que eu coloco, por exemplo, um portão físico que vai dividir, que do portão para a esquerda é do shopping center, do portão para a direita é do condomínio comercial. No meu quadro de áreas, eu vou definir quanto é do portão para a esquerda, que é de um, de área comum de uso exclusivo, porque aquilo é área comum, no meu exemplo, e quanto dali para a direita é do outro. Porém, na prática, durante a semana, é comum, é corriqueiro, que o shopping center tenha uma utilização de vagas de garagem muito menor do que no fim de semana, certo? Eu, por exemplo, adoraria ir mais ao shopping center, mas eu costumo ir mais aos fins de semana. Ao mesmo tempo, é comum que os conjuntos comerciais que tem as vagas de garagem quase na sua totalidade ocupadas durante a semana, aos fins de semana, não tenham qualquer utilização. O que você faz? Você prevê que aquela área comum ela é de uso exclusivo do meio para a esquerda durante a semana do edifício residencial, porém, no fim de semana, aos fins de semana, aquele portão se abre e aquela área comum passa a ser de uso exclusivo do shopping center. Esse é um pequeno exemplo da importância da definição na consecução de um empreendimento misto do que área comum. Alguns daqui, inclusive tive a oportunidade de dar oi para alguns, que trabalham com administração de condomínio, já sabem, se não sabem, tem que saber, que isso é fundamental para resolver diversos problemas de utilização da área comum em condomínios multiuso. E onde tem que estar previsto isso? Na consecução do empreendimento. E onde, na consecução, ou seja, na idealização do empreendimento, você prevê isso? Na convenção de condomínio. O supercondomínio tem, em sua convenção, o que eu chamo de carta magna do negócio todo. A convenção de uma incorporação normal, ela já é importante. Como vocês sabem, no registro da incorporação, você arquiva no cartório a minuta da convenção e ela se torna definitiva no momento da averbação da construção com a BITS em mãos. Mas no supercondomínio, ela não é importante. Ela é fundamental. Um empreendimento imobiliário normal,
com uma convenção de condomínio mal feita, ele atrapalha muito a vida dos condôminos, que vão ter que carregar diversos problemas a serem solucionados em assembleia. Mas, no empreendimento imobiliário de uso simples, vamos chamar assim, os interesses são os mesmos. A Ana Cristina, que mora no 12º, e eu, que moro no 2º, queremos a mesma coisa para um edifício residencial. Segurança, manutenção das áreas comuns, despesas condominiais em preço acessível. Por quê? Porque o objeto é o mesmo. O uso é o mesmo. Quando você tem um supercondomínio, o proprietário do shopping center não quer a mesma coisa da tiazinha do 32 do residencial. O dentista do prédio comercial do conjunto 43 não está preocupado se a piscina do residencial está sendo bem cuidada ou não. Ele nem usa a piscina do residencial. Qual o quórum previsto no Código Civil para alteração de uma convenção de condomínio? 2/3. Do quê? Dos proprietários do empreendimento, do condomínio. Imagina você reunir 2/3 dos proprietários no empreendimento que você tem. Só no meu exemplo. Um prédio residencial, um prédio comercial, um shopping center. Sabe quando você vai mudar a convenção? Nunca. Nunca. O supercondomínio, ele tem uma outra característica que é fundamental ao seu sucesso. Fundamental. É a previsão de diferentes prazos de carência, de diferentes prazos de lançamento de cada fase do empreendimento. Então, se tudo que eu falei até agora não era tão complicado, agora a gente começa a passar por algo mais difícil. O artigo 34 da Lei de Incorporações prevê que qualquer empreendimento imobiliário pode ser lançado e, em até 6 meses, o empreendedor pode denunciar a desistência do empreendimento. Para isso, ele tem que, no registro da incorporação, prever que ele vai ter essa faculdade, porque é uma faculdade, e 2, ele vai ter que prever qual o fator objetivo para a desistência daquela incorporação. Exemplo, venda de 50% das unidades colocadas a mercado. Então, eu vou construir meu prédio de uma torre de 12 unidades. Eu prevejo, senhor registrador, coloque aí na matrícula que eu tenho até 180 dias para desistir do negócio. E para eu desistir, eu preciso informar ao senhor que eu não consegui vender 60% das unidades. Por que eu faço isso? Cansei de ouvir que isso é uma proteção do incorporador e que para alguns seria até um abuso. Mas não é. O sucesso do empreendimento, ele é sucesso de venda, lógico, ele é sucesso para o bolso do empreendedor, mas ele é sucesso também para quem compra. Ai do empreendedor colocar venda no empreendimento, que venda para mim, que eu compre, e que depois que eu vou morar lá, das 12 unidades, tem só 3 morando. Isso vira um problema para mim, inclusive, em relação a rateio de despesas, utilização do prédio e tudo mais. O sucesso do empreendimento é o sucesso para todo mundo, na venda e depois na valorização de quem o comprou. Essa é a previsão legal. Um supercondomínio em que eu tenha diversos usos e que eu possa exercer diversas fases de lançamento, eu necessariamente vou querer ter diversos prazos de carência. Por quê? Porque se eu, no meu exemplo, lançar primeiro o residencial, eu vou esperar ele ser um sucesso, eu vou esperar aquele produto ser conhecido no mercado, aquele terreno que muitas vezes não tem uma valorização que eu acho que ele pode ter, depois do meu lançamento do residencial, depois do sucesso que eu tiver, depois do esforço de marketing que eu tiver tido, o momento que eu for lançar o comercial, ele necessariamente vai ser vendido num preço melhor do que ele seria se eu lançasse junto com o residencial. Faz sentido isso para vocês? Agora, imagina o dia que eu lançar o shopping. Mais ainda. O cara que mora ali vai querer adquirir uma loja do shopping, se o shopping for de unidades autônomas, por exemplo. Podia ser um hotel. Ele ia querer investir num quarto de hotel ali. Ele já viu o potencial daquele produto. Está frio, né? Nossa, está congelante aqui. Olha que eu gosto de frio. Você pediu para reduzir, Ana? Tá, mas como é que eu faço isso se eu tiver um único prazo de carência?
Eu não faço. No meu exemplo, eu lanço o residencial, o comercial e o shopping junto. Mesmo se eu for construir o shopping só daqui a 6 anos, não dá. Eu preciso ter a garantia de que se eu lançar o comercial dali a 2 anos e ele for um fracasso de vendas, eu posso reformular esse meu produto, alterando o projeto no município e relançando o comercial. Isso também é fundamental no supercondomínio. E ele tem previsão no artigo 6º de uma outra lei, que é a lei 486465. Essa lei, vocês vão ver que ela não tem nem um ano depois da 459164. E ela foi lançada, na época, de modo a fomentar o mercado imobiliário. Então, ela dá algumas, ela faz algumas alterações em relação às questões da incorporação imobiliária. Essa é uma delas. No caso de um conjunto de edificações, é isso que nos interessa, tá? Poder-se-á estipular o desdobramento da incorporação em várias incorporações. Esse é um termo, na minha opinião, ficto, para dizer a incorporação ela vai se desdobrar como se elas fossem 3, 4, 5, 10, tantas quantas forem as fases de lançamento e construção que você fizer no seu empreendimento. No meu exemplo de 3 fases, um para o residencial, outro para o comercial, outro para o shopping, é como se eu desdobrasse uma incorporação em 3 incorporações. Fixando a convenção de condomínio, os diversos períodos de carência, que é o que eu chamo de prazo de carência. Como é que fica o projeto aprovado na prefeitura? Ele é um só. Eu preciso analisar o terreno, aproveitar o potencial construtivo que eu tenho nele, desenhar o produto ou os produtos e aprovar de uma vez o que eu vou erigir em 2, 5, 10, 20 anos. Nós participamos de empreendimentos multiusos, supercondomínio em São Paulo, de mais de 10 anos de execução, em que eu vou ter diversas fases de lançamento, diversas fases construtivas do empreendimento. É muito comum você fazer isso. Porque assim você explora o empreendimento, valorando, melhorando o aproveitamento econômico dele. Eu posso, por exemplo, desistir de uma das fases de lançamento, como eu falei, e simplesmente não executá-la. Então, no meu exemplo, eu faço um prédio residencial, um comercial, na hora do hotel. 5 anos passados, 8 anos passados, o mercado mudou. Do outro lado da avenida aqui tem um outro hotel. Não faz sentido eu lançar esse hotel. Eu posso? A lei prevê que sim. Nós vamos ver um pouco mais para frente que isso pode ser um problema em relação aos direitos dos adquirentes das unidades das outras fases do empreendimento. Então, o que eu tenho principalmente num empreendimento chamado multiuso ou supercondomínio? Diversos usos. Isso é fundamental, por isso que o nome é multiuso ou supercondomínio, com diversas fases de lançamento, no mais das vezes, raríssimas vezes você vai fazendo uma fase só, e, portanto, com diversas fases de construção, com a previsão de variados prazos de carência, um para cada fase de lançamento, e, depois de construído, área comum, área privativa e área comum de uso exclusivo, para cada unidade de cada uso definido. E como é que a convenção de condomínio traz a diferenciação do que é o local do residencial, o local do comercial, o local do hotel, o local do shopping? A diferenciação se dá por setores ou subcondomínios. Imaginem a elaboração de uma convenção de condomínio como essa. Nos termos da lei, cada condomínio edilício tem que ter a sua convenção de condomínio. Cada condomínio edilício tem que ter um síndico. Mas a lei não proíbe que você faça, dentro de uma convenção de condomínio, diversos capítulos de convenção de condomínio. Ou, em alguns casos, se você preferir o registro de imóveis não causar problema com isso, diversas convenções de condomínio em um único supercondomínio. Eu vou ter uma convenção de condomínio para o subcondomínio, para o setor hotel, uma convenção de condomínio
para o setor residencial, uma convenção de condomínio para o setor comercial. Nós já trabalhamos em empreendimentos que você tem casa, prédio, sobrado, shopping. Os três primeiros que eu falei são residenciais. Cada um dos tipos de residenciais tem uma própria convenção ou um próprio capítulo na convenção. Então, não é só o uso que dá direito a setor ou a convenção. É a tipologia também. Porque a área comum, por exemplo, na casa, que o residencial não acessa, o prédio residencial. Por exemplo, o jardim à frente da casa que serve para estacionamento dos veículos dos moradores daquela casa. Se eu não pré-definir que aquela área comum é de uso exclusivo do setor casa, o sujeito vai chegar no fim da noite do apartamento 21 e vai estacionar lá, porque é mais próximo da entrada e ele está cansado. A convenção de condomínio de um supercondomínio, ela é tão importante quanto complexa para o empreendimento. O que mais que eu preciso definir? Vou beber uma água aqui. No supercondomínio, para que ele não gere problemas no momento da sua utilização. Vamos pensar em rateio de despesas? Isso é fundamental. Bom, vamos lá. Qual que é o critério usual de rateio de despesas condominiais num condomínio edilício? Condomínio edilício, para quem não sabe, é o termo técnico para o condomínio onde você tem unidades autônomas de área privativa e comum. Né? Antes do Código Civil era chamado de condomínio horizontal, ou outras nomenclaturas, desde 2002, com o Código Civil, o termo usado é condomínio edilício. Qual que é o rateio, a forma mais usual de ratear despesas de condomínio no condomínio edilício? É o critério da fração ideal de terreno, né? Chamada FIT. Então, pega sempre o caso clássico, é o mais fácil de pegar exemplo, para depois a gente complicar. Pega um prédio de 10 andares, com o último andar uma cobertura que tem o dobro de área dos demais. Como é que se rateia geralmente as despesas condominiais? Do primeiro ao nono andar o fator é 1, o décimo andar que tem o dobro diário o fator é 2. Porque em fração de terreno tem o dobro, certo? Certo. Dificilmente isso vai funcionar no supercondomínio. Dificilmente. Por quê? Porque, como eu falei, os interesses no supercondomínio são diversos. E quando os interesses são diversos, a dedicação àquilo que gera despesa também é diversa. Então, pega o exemplo da agência bancária do prédio comercial que eu falei que vai ter. O custo que o setor ou subcondomínio comercial vai ter com segurança necessariamente vai ser muito maior do que o custo que o tiozinho do 33 vai ter com segurança para subir para o terceiro andar do prédio dele. Agora, complica um pouco mais. Não tem um shopping center no nosso supercondomínio? Imagina a segurança que você tem que ter para proteger as lojas de joias que a Ana Cristina vai lá comprar semanalmente em relação ao tiozinho do 33. Se você pré-definir que o rateio vai ser por fração ideal de terreno, diferentemente da justiça que você faz num prédio cujo objetivo e o interesse é o mesmo, nesse caso específico, no mínimo você está cometendo uma injustiça. No máximo, você está inviabilizando o seu empreendimento. Tá, lindo, Olivar, bonito. Você já falou do problema, né? Como todo reclamão em época de eleição, você falou de um monte de coisa que está errada. Eu quero saber a solução. A solução não é simples, mas ela existe. E aí vem não só a dedicação do advogado, que está trabalhando no caso, do empreendedor, criativo e idealizador, mas principalmente daquele que vai viver no dia a dia do condomínio depois que ele estiver pronto, ou seja, o administrador desse condomínio. Quem realmente sabe onde o calo aperta e quanto custa para cada um dos setores no empreendimento quando pronto é ou o síndico ou, no caso, a quem delegado o administrador desse condomínio. Primeira coisa que você tem que buscar num condomínio multiuso ou supercondomínio: isolar as despesas para que sejam de responsabilidade exclusiva daquele que as gera. Exemplo, medidor individualizado de água e todos os outros itens e fatores possíveis de se individualizar. No meu exemplo simples da piscina do residencial, você vai definir que
que todo o custeio de despesas de manutenção da piscina, da quadra de tênis, do parque, se dá exclusivamente por quem a causa, ou seja, pelo edifício residencial. Isso não é problema. O próprio Código Civil prevê, esse material vai ficar disponível para vocês, tá? Ele é muito mais sequencial do que o jeito que eu estou falando, para depois vocês checarem. Mas o próprio Código Civil e a Lei 4591 prevêem a possibilidade de a necessidade de que as despesas condominiais de uso exclusivo sejam pagas por aqueles que utilizem daquela área de uso comum de uso exclusivo. Então, vamos dar um exemplo. Num empreendimento imobiliário mais simples, em que o jardim da casa térreo, do apartamento térreo, seja utilizado só pelo apartamento térreo, é ele que vai manter, é ele que vai custear as despesas daquela área comum de uso exclusivo. Aqui é só aplicar a regra geral para o caso específico. Mas, e nas questões em que você não consegue isolar o custeio individual por aquele setor? Por quê? Porque se aproveita de todos os setores. Exemplo, segurança. Não adianta nada você fazer uma segurança de primeiro mundo no shopping center e deixar a área residencial sem a segurança necessária, que o ladrão entra por lá e chega no shopping center. Só para dar um exemplo. Muitas vezes não é só a segurança que você não consegue manter. Para tudo aquilo que você não consiga isolar as despesas condominiais para aquele setor específico, você tem que definir um critério de rateio dentro do condomínio multiuso, que, como eu já falei, não vai ser o da fração ideal do terreno, mas vai ser o que nós chamamos de critério de valor ou critério de fração. Como é que você faz esse cálculo? Primeiro, esse cálculo, esse estudo tem que ser feito antes do empreendimento pronto, porque, como eu já falei, depois de pronto você não muda mais. Onde é que isso está previsto? Na convenção de condomínio. 2/3 de quórum para alterar. Então você prevê antes. Quem prevê antes? O empreendedor. Como? Contratando as pessoas certas, experientes e que entendem, e que vão fazer essa estimativa de cálculo de quanto vai custar a parte do shopping center, quanto vai custar a parte do hotel, quanto a do prédio residencial, quanto do comercial. A soma é 100% e vai determinar qual o valor de cada um, qual o percentual de cada um. É comum num supercondomínio, num condomínio multiuso, que o valor ou a fração de rateio de despesas do shopping seja maior do que das unidades residenciais. Porque ele gera, no mais das vezes, despesas de volume superior às despesas do residencial. Para entender de um jeito simples, toda vez que a gente vai no completo, imagina uma rua comercial em que você tem a loja no térreo e unidades residenciais acima do térreo. Isso é comum em algumas praças do país. Então, você tem uma loja de venda de varejo, sei lá, para não dar o nome aqui, de eletrodomésticos, e as unidades em cima. É comum, naquele condomínio edilício, a loja térrea ter um custo de despesas condominiais maior do que das unidades, naquilo que eles vão ter que ratear. Porque, obviamente, é ela que gasta mais luz, quando você não consegue individualizar a luz, ela que gasta mais com segurança. Por outro lado, num condomínio edilício em que haja apartamento térreo, mas que todos sejam residenciais, é comum também o proprietário da unidade térrea pagar menos despesas condominiais do que o das demais unidades. Por quê? Porque o custo com o elevador, seja manutenção, seja gasto de energia, ele não existe para o sujeito, que é o morador do apartamento térreo. Assim já funciona no micro. E você estende isso para o macro quando você fala de um supercondomínio. Uma outra característica muito importante do supercondomínio é a necessidade de se obter autos de conclusão parciais de acordo com cada fase de lançamento e construção. O que é isso? Então, eu vou executar um condomínio multiuso com, inicialmente, a construção só de uma torre residencial. Se eu tiver que esperar construir a totalidade do condomínio para só depois averbar a construção e entregar a unidade para os adquirentes, eu matei o meu produto. Eu preciso terminar a construção do residencial, obter o auto de conclusão, também chamado de habite-se, e carregar esse documento para o registro de imóveis. Para quê? Para que, a partir desse momento, eu tenha
matrículas das unidades individualizadas e cada adquirente se imita na posse e exerça aí a posse direta desse imóvel, mesmo antes da construção do comercial, mesmo antes da construção do shopping center. Certo? Até aqui? Para isso, eu preciso que a municipalidade emita esse habite parcial e, com esse habite parcial, eu consigo individualizar as matrículas antes da execução das outras áreas. O que é fundamental? Que a convenção de condomínio tenha a previsão do que eu vou executar e quando. Se a Ana compra o apartamento dela pensando que ela quer usar também o shopping center, eu preciso ter a definição que a área comum do shopping center, que o próprio empreendimento, não vai ser de pronto lançado. E onde é que eu prevejo isso? No registro da incorporação imobiliária. Eu já informo ao registrador para que essa informação, que é pública, porque a incorporação imobiliária, o registro da matrícula é público, né? Um dos princípios do registro de imóveis, publicidade de informação. Eu preciso carregar para lá a informação de que o meu empreendimento vai ser faseado e que cada fase no empreendimento eu só vou lançar e construir quando eu informar que assim eu vou fazer. Então vamos pegar o meu exemplo. Registrador, registrei a incorporação, já saiba, eu vou começar a vender o residencial. Meu prazo de 180 dias para desistir do residencial, para mudar o produto, começou agora. O que o registrador vai saber? Você não pode vender o comercial e o shopping ainda. Quando que vai começar meu prazo de 180 dias para vender o comercial? Quando eu fizer um requerimento para o registrador falando: senhor registrador, inicia-se meu prazo de carência de venda do comercial. Está na lei isso? Não, não está. É uma prática. Há registradores que exigem que você previamente informe quando que você vai lançar as outras fases. No meu modo de ver, ele está matando, ou pelo menos tentando matar, o empreendimento imobiliário multiuso. Por quê? Porque o empreendedor, ele vai sentir o volume da onda para ver quando ele lança. O mercado embaixo, ele não vai lançar. E como eu já falei, ele não lançando, ele está evitando um problema não só para ele, mas para aqueles adquirentes que vão ter que ficar num empreendimento que não foi um sucesso. Para cada informação para ele, 180 dias eu tenho para poder desistir do empreendimento imobiliário. Caso contrário, eu não posso desistir. O que acontece se eu vender sem informar o registrador? Que eu lancei aquela fase. A lei não prevê punidade. Na prática, no meu modo de ver, cai toda a previsão de que seu prazo só vai começar quando você informar. Porque o registrador nunca vai saber se você já está há mais de 6 meses vendendo. Então, colocou a venda sem antes informar que o seu prazo de lançamento daquela fase se iniciou, eu acho que o risco que você corre é que seu prazo de carência tenha acabado, você vai ter que tocar aquele empreendimento, mesmo que você venda uma única unidade de todos os produtos colocados à venda. Tudo bem até aqui? É meio complexo mesmo a forma de execução, mas é assim que funciona. E aí você imagina um empreendimento desse multiuso em funcionamento. Necessariamente, você vai ter que ter um responsável para cada setor, para cada subcondomínio. A lei não traz o nome desse sujeito. Nós costumamos chamar de subsíndico. Pode ser qualquer coisa. É praxe, numa situação como essa, ter um síndico que cuide da área toda, que pode ser inclusive um dos subsíndicos, e ter um subsíndico para cada subcondomínio, para cada setor. E em cada setor que eu tenho, e já falei, um capítulo próprio na convenção, ou até uma própria convenção, eu vou ter um conselho que vai revisar e ajudar a decidir as questões condominiais. Eu vou ter reuniões, melhor dizendo, assembleias ordinárias daquele setor, previsão de assembleias extraordinárias daquele setor, aprovação de contas daquele setor, autonomia total e restrita de funcionamento daquele setor. Em tudo que não atinja os demais setores ou a unidade do condomínio edilício.
No meu modo de entender, os quórums qualificados do Código Civil, exemplo que eu já falei aqui, de 2/3 para mudar a convenção, eles valem para aquilo que envolve interessados de todo o empreendimento. Naquilo que interesse apenas aos detentores de propriedade do setor específico, o quórum ele é não de todos os proprietários do condomínio, mas dos detentores das unidades daquele setor específico. Não faria qualquer sentido eu querer mudar uma área que está destinada ao salão de festa para fazer uma sala gourmet, por exemplo, e precisar de quórum que envolva o proprietário do shopping center ou do hotel dentro da minha torre residencial. Onde que vai estar escrito isso? Na convenção de condomínio do meu empreendimento. É lá que eu vou prever as peculiaridades e especificidades de cada setor e como que eu vou reger o condomínio edilício em relação àquele setor. Para não deixar de atender a exigência legal, você vai ter que ter, pelo menos, as reuniões ordinárias do condomínio como um todo, sendo que cada setor vai ser representado por cada subsíndico do seu setor específico, com um síndico geral que representa, inclusive, o condomínio. Algumas dificuldades de execução que você tem, eu sei que alguns aqui vão me perguntar depois, como é que eu vou fazer para concentrar as despesas específicas de um subcondomínio naquele subcondomínio, se por lei eu tenho um único CNPJ, que é do condomínio como um todo? Aí você cai naquilo que eu falei, que é algo que pode ser melhorado na legislação e que não está melhorado, não por falha atual da legislação, mas sim porque a lei é de 1964. Esse tipo de situação, certamente, o mestre genial Caio Mário da Silva Pereira, que redigiu a lei na época, não levou em consideração. Você tem essa dificuldade, dificuldade que muitas vezes é resolvida por meio da administradora, oferecendo empresas específicas que são contratadas, prestam serviço e administram, oferecendo seu CNPJ para cada subcondomínio. Mas não deixa de ser um jeito de resolver um problema que você tem e não a melhor solução. Muito melhor seria se você tivesse a previsão de CNPJ específico para cada subcondomínio com a responsabilidade de cada um deles. Mas a gente sabe que isso não existe, isso não é simples. Porque legalmente a responsabilidade perante terceiros é do condomínio como um todo. Olha aí as despesas condominiais que eu falei, né? Das frações ideais, da área comum. Você vai ter eleição de subsíndico? Vai, lógico. Quem vai definir a eleição, quando vai ser, como vai ser? Cada setor. Quando eu ou dou aula ou falo em palestra sobre isso, geralmente a gente está imaginando tudo junto. Depois que o empreendimento desse está pronto, eles mal se conversam. A área comum e a residencial, muitas vezes, mal se conversam. A autonomia é tamanha que o que se tem de identidade geralmente é o endereço. Muitas vezes nem as entradas são as mesmas, as saídas são as mesmas, as vias de circulação são as mesmas. É muito comum você ter um isolamento funcional que o sujeito que mora no residencial entra por um lado da avenida e por uma avenida e a entrada do shopping center é outra avenida. Por quê? Porque o supercondomínio, aliás, o que tem de bom por um lado tem de ruim por outro, ele... Para ter um porte desse, tem que ter um tamanho de área suficiente que ele isola funcionalmente os seus setores, mas que, na prática, pode ser algo contestado na questão urbanística, né? Porque a incorporação imobiliária ela tem que conviver com aquele bairro existente. O supercondomínio, dependendo de como ele for erigido, ele pode criar um novo bairro dentro do bairro, isolando completamente aquele cidadão que está de um lado para passar para o outro. Quantas vezes você chega na boca de um supercondomínio, de um condomínio multiuso, você quer ir para o outro lado, você tem que dar uma volta gigantesca. Não por outro motivo que alguns municípios, e quem tem que legislar a respeito disso é o município, a Constituição de 88 já trouxe isso, alguns municípios não aceitam incorporações imobiliárias em terrenos acima de X mil metros quadrados. 10 mil, ou 15 mil, ou 20 mil, ou até aceitam, mas mediante doação de 20%, como acontece em São Paulo.
Por quê? Para não acontecer isso. Para urbanisticamente você não afetar o desenvolvimento daquilo que prevê ou que especifica ou quer o seu plano diretor. Isso aqui eu coloquei porque durante muito tempo nós tivemos problemas nos supercondomínios na fase de construção. Qual que é o problema? Terminada a fase 1, e o sujeito sendo emitido na posse, ele tinha que conviver com o canteiro de obras da fase 2. É. Muitas vezes, por inexperiência dos empreendedores, esse isolamento funcional que eu chamo, ele nascia só quando a obra estava inteira pronta. Mas antes dela estar inteira pronta, o sujeito vivia do lado de um canteiro de obras, com barulho, com água, com sujeira, com barro, como quem está mais afeito à construção civil sabe que é. Isso gerou muito problema, muito dever de indenização. Hoje, os empreendimentos, eles são no único terreno, a aprovação é única, mas as fases são isoladas como se 2, 3, 4, 5 empreendimentos fossem. E aí, uma vez executado, você derruba a barreira e ter uma livre circulação. Um problema que se teve muito também em empreendimentos multiuso e que hoje, pelo menos no município de São Paulo, tem menos... Muitas vezes nada impede que boa parte da área comum, que realmente é comum a todos, seja executada só na última fase. Qual o problema disso? Vamos supor que você tem um empreendimento em que o parque vai ser utilizado por todos os setores, como área comum, ela não é uso exclusivo de ninguém. Se eu não desenvolver o parque na primeira fase, eu corro o risco de entregar a primeira fase e o sujeito que só comprou aquilo porque quer usar o parque, ficar sem utilizar o parque desenvolvido por 10 anos, 15 anos, até que o empreendedor entregue a última fase. Isso foi motivo também de muitas demandas judiciais há 10, 20 anos, sob a alegação do adquirente, que não se esqueçam, é consumidor, protegido pelo Código de Defesa do Consumidor, especialmente em relação à propaganda enganosa, pedindo indenização, se sentindo lesado por isso. No município de São Paulo, hoje, quando você tem uma área como essa, você tem que executar na primeira fase, sob pena do município, se negar a te entregar o habitus parcial. Mas em outras praças não é assim que funciona. Minha recomendação ao empreendedor, execute a área comum no começo do empreendimento. Porque senão isso pode e provavelmente vai ser interpretado como propaganda enganosa, colocar a venda à unidade, informando que ele vai ter direito àquele tipo de área comum e aquela área comum só aparecendo para ele dali 5, 10, 15 anos. Ah, mas se eu der a correta informação e publicidade de que aquilo vai ser entregue só daqui a 10 anos, não faz parte da regra do jogo? Aí é questão de assunção de risco. É com você, direito não é matemática, como eu sempre falo. Estudo eu já falei. Tem uma problemática que eu tenho que falar. Chegou no tempo, né, Arthur? Mas pra, já chegando no encerramento, depois vou estar aberto para perguntas. Eu sei que esse tema muitas vezes gera muitas e muitas perguntas. Mas tem um ponto que é importantíssimo, que é... Eu não estaria lesando o adquirente se, por insucesso de vendas, eu desistir de alguma das fases e alterar o produto que ali eu ia executar? Exemplo. Eu comprei minha unidade residencial porque eu sei que ia ter um shopping center. Não me venha dizer que o shopping center foi um fracasso de venda. Você vai ter que executar o shopping center, eu só comprei por causa disso. Poderia eu, empreendedor, alterar esse tipo de produto, ao invés de fazer um shopping center, fazer um supermercado, por exemplo? Eu defendo que sim. Desde que isso seja amplamente divulgado no início do empreendimento, desde que o adquirente, mesmo o consumidor sendo, seja amplamente informado de que cada fase do empreendimento dependerá sim do desenvolvimento e do sucesso de vendas daquele empreendimento, com previsão no contrato dele disso, no memorial de incorporação e na convenção de condomínio. E por que eu acredito nisso? Por aquilo que eu já falei antes.
o insucesso de qualquer das fases e, portanto, depois de pronto, de qualquer dos subcondomínios do empreendimento, vai recair necessariamente no colo de quem lá for residir, ter o seu conjunto comercial ou seu quarto de hotel. Você está atrapalhando, prejudicando o bolso daquele adquirente daquele empreendimento. Eu trouxe dois livros aqui, em que tem um artigo meu que é exatamente sobre esse tema, que eu trago um julgado do Tribunal de Justiça de São Paulo, que vai exatamente nesse sentido. Era um caso específico da previsão de uma das fases do empreendimento, que era um campo de golfe. Passados, acho que 8 anos do empreendimento, o campo de golfe não tinha sido executado, e os proprietários das unidades dos setores daquele empreendimento identificaram que um campo de golfe ia trazer um custo de despesas condominiais que só ia atrapalhar a vida deles ao invés de ajudar. Que muito melhor seria não executar aquele setor e, mais do que isso, que eu até coloquei a previsão legal, desmembrar aquela área do empreendimento para vender a terceiros, que é mais radical ainda do que mudar o plano de incorporação. E aí esse terceiro que adquirisse, que fizesse um campo de golfe aberto para o município inteiro, e aquele que quisesse utilizar fazia o chamado pay-per-use, que ia sair muito mais barato do que as despesas mensais. Só que teve um cara que falou, não, eu comprei porque eu quero o campo de golfe. E aí nessa briga judicial, o Tribunal de Justiça de São Paulo entendeu que ali sim, como havia a previsão anterior, como todos os demais interessados, e aí o termo interessado é fundamental, assim queriam, foi autorizada a alienação dessa área do terreno. E aí quando eu falo que é interessado é fundamental, e a lei traz, no meu material tem, o item interessado para alteração do plano de incorporação, é porque se eu estou falando de um hotel, se eu estou falando de um condomínio de logística, o tiozinho do 33 não é interessado para definir se o condomínio de logística vai ter possibilidade de 10 galpões ou 20 galpões na hora que eu for mudar meu plano de incorporação, meu plano de execução. Tá bom? De tudo que eu podia ficar horas falando e resumindo bastante, é isso que eu vim falar para vocês. Tenho certeza que há aí perguntas e dúvidas e questionamentos em relação à possibilidade de muito do que eu falei. Eu estou à disposição de vocês. Muito obrigado. Pessoal, por óbvio, parabenizar o Olivar. Excelente exposição. O tema é complexo. A ideia era essa, é levantar esses questionamentos e apontamentos sobre o mais complexo que existe dentro da incorporação imobiliária. E nossa ideia é fazer um debate, abrir para perguntas e continuar essa troca de ideias. A gente queria chamar aqui o Calil, da ABL. A ABL é uma administradora de condomínios. Ela participou da estruturação, até onde eu tenho informação, de alguns condomínios multiuso aqui em Goiânia. Goiânia passa por esse momento, né, de criação de alguns condomínios multiuso. Queria chamar o doutor Diego e a doutora Ana também. A gente senta aqui, vamos... Olivar, fica à vontade. A ideia, pessoal, é passar... Um pouquinho, né, Olivar? Pode sentar um pouquinho, fica à vontade. Então, eu queria passar para o Calil para começar. A gente dá uma girada no microfone aqui e depois a gente abre para perguntas, ok? Bom, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês. E a ABL é uma empresa hoje que tem se especializado nessa parte de gestão condominial de empreendimentos multiuso. Aqui em Goiânia, a gente está participando da gestão do Brookfield Towers, do Metropolitan, do Los Andes, do Trend, do Walk. Em Brasília também a gente tem outros empreendimentos, Dev Center Plaza. Em Cuiabá a gente está trabalhando no desenvolvimento de alguns empreendimentos multiuso também. Eu fico aqui à disposição de qualquer dúvida que vocês queiram fazer. E aí também na oportunidade eu tenho uma dúvida depois para fazer uma pergunta. Já posso? Bom, um dos problemas que a gente tem, e que eu anotei aqui durante a fala do doutor Oliva, é o seguinte. Com relação a essa independência dos setores. O que a gente sempre tem conversado com os nossos parceiros é que você tem um registro de incorporação com um CNPJ e um síndico. A gente faz a eleição dos subsíndicos dos setores, mas acaba que a responsabilidade sobre esse empreendimento como um todo é sempre do síndico. E aí a gente tem uma dificuldade muito grande no dia a dia de descer essa autonomia para os setores.
Porque se imagine sendo síndico de um complexo desse e uma pessoa tomando decisões no dia a dia que trazem consequências para o seu CPF, né? Então, a minha dúvida é isso. A gente consegue efetivamente fazer com que essa responsabilidade seja efetivamente do subsíndico? Porque acaba que na nossa operação no dia a dia, a gente acaba não conseguindo dar essa independência. Isso é uma dúvida que fica na cabeça do condômino, porque na leitura da convenção, ele vê que o meu setor residencial tem independência. Mas no dia a dia, ele acaba sempre tendo que se reportar ao síndico central. Então fica essa confusão. Existe efetivamente uma maneira de isso ser descolado ou essa relação é com esse formato mesmo? Então, vamos lá. A independência de cada setor subcondomínio, ela é funcional. Ela tem que ser funcional. Mas, como eu falei antes, ela não é legal. A lei prevê a responsabilidade de um ente num condomínio edilício. Esse ente é o síndico. Não tem previsão diferente. O que é fundamental que se faça? Que a convenção de condomínio traga as obrigações e os direitos de cada um dos setores com a eleição. E aí sim, o que se delega de obrigação e direitos para cada um dos subsíndicos e ali prevendo que qualquer tipo de representatividade se dá na pessoa de um único síndico, que na forma legal é responsável, mas que para cada ato de cada subcondomínio, quem vai responder diretamente é o subcondomínio. O que eu quero dizer com isso? Um problema gerado pela atuação de um setor, representado por um subsíndico, vai ser judicialmente representado por um outro síndico que não teve responsabilidade direta em relação a isso, mas que pode sim, nos termos da lei, se não bem entendido pelo Poder Judiciário no caso concreto, gerar responsabilidade direta de quem não foi o atuante no caso. Aí você vai carregar para esse processo judicial todas as informações e detalhamentos contidos da sua convenção de condomínio, das atas de assembleia. Nós temos tido sucesso, tá, em relação a isso, mas para isso você tem que ter um síndico que tope, que encare, colocar o nome dele, sem que haja previsão legal, transferindo para os subcondomínios a responsabilidade. Não trouxe nada de novo para você. O que você falou é o que acontece, mas depende do detalhamento. Muito maior vai ser o problema, e nós vivemos isso, nos condomínios multiuso, em que esse detalhamento não vem trazido no material desde o registro da incorporação da convenção. E aí vira algo previsto geralmente em ata de assembleia, sem quórum específico, que é mais natural o síndico falar: olha, se alguém levantar a mão e falar, não, essa responsabilidade não é minha, porque nem sequer na convenção prevê que a responsabilidade é desse setor, a responsabilidade é do todo. E aí, sendo do todo, você como síndico deveria zelar. Aí você vai ter um problema maior. Posso fazer uma pergunta para você? Como é que aqui você faz em relação à falta de CNPJ para o seu condomínio? A gente trabalha hoje com duas situações. Se eu não estiver enganado, no final de 2016, a Receita Federal soltou uma normativa com condição de abertura de CNPJ para o subcondomínio. Estou falando aqui do advogado, se eu falar uma coisa errada, falou. Me corrijam. Em que a gente consegue abrir não um CNPJ independente, mas um CNPJ de filial. E por isso que eu falei que a gente trabalha em dois formatos. Quando a gente está num condomínio em que o subsíndico e o setor nos exige a abertura do CNPJ, a gente explica tudo isso que a gente acabou de conversar, que apesar da abertura, a responsabilidade continua no síndico e que isso é uma filial e que depende do síndico ter a liberalidade de deixar o setor independente. Mas a gente trabalha ou com um CNPJ de filial para um setor, mas o mais comum hoje que a gente tem nos nossos condomínios é a segregação mesmo. Eu tenho uma conta corrente para cada setor. As convenções todas vêm com essa previsão de subsíndico para cada setor, conselho para cada setor. O que a gente encontra mais dificuldade, na realidade, é o problema que o senhor comentou com relação ao rateio de despesa. Me chama de senhor, não, desculpe. Com relação ao rateio de despesa, a falta de um estudo prévio, porque o ideal seria que se tivesse o que a gente chama de CRD, que é um coeficiente de rateio de despesa. O residencial é mais sensível, o shopping é mais sensível. Então, a hora que você faz o rateio das despesas por fração ideal direto, a gente acaba desbalanceando isso e comercialmente o empreendimento não fica atraente, né?
Então, o que falta é isso. E aí, no dia a dia, a gente acaba tendo uma dificuldade grande para justificar o porquê que um prédio residencial normalmente tem R$5, R$6 o metro quadrado e no multiuso você está pagando R$8, R$9 o metro quadrado. É por falta dessa previsão que eu falei de... Exatamente. Mas hoje a gente consegue, pela segregação dos centros de custo, e a gente trabalha com isso muito transparente com todos os setores. Em relação ao CNPJ, vocês vão na filial mesmo? Vocês não usam da empresa... Não, porque a gente não tem o costume de trabalhar na empresa, porque eu acabo trazendo risco para a gente. Sem dúvida. E o condomínio acaba depois não enxergando isso de forma a compensar o risco que a gente traz. É o que eu sempre falo. Perfeito. Ana, considerações, perguntas? Primeiro, quero parabenizá-lo. É sempre bom ouvi-lo. E, enquanto você falava, eu lembrei de uma situação que foi até engraçada, vamos dizer assim, no escritório. É um mixed use aqui em Goiânia, pequeno, uma torre residencial, uma comercial e uns malls. Um mall, dividido umas 15 salas, mais ou menos. E não é nosso cliente, mas é parceiro de um cliente, nós não podemos atender. Mas nós recebemos três tipos de usuário. O condômino do residencial, o lojista e o condômino do comercial. O condômino do residencial não queria pagar o auditório que tinha sido feito, as cadeiras, o sistema de som e luz. O lojista não queria pagar o aquecimento da piscina que o residencial fez. O residencial resolveu aquecer a piscina, ele queria ficar fora desse rateio. E o do residencial não queria pagar a segurança do comercial, porque a segurança do comercial era muito sofisticada e ele achava que ele, no residencial, não precisava de toda aquela segurança. Se fosse para ir pela convenção do condomínio, que não tem essa sofisticação que você disse, o profissional não tinha, talvez, o conhecimento que você tem, ele previu um rateio de despesa comum para todos. Como é que fica a situação desses condôminos com esse quórum de 2/3 que ele não vai conseguir nunca? Como é que ele sai desse alto custo? Qual que é a... Então, vamos lá. Uma coisa é como deveria ser legalmente e como funciona na prática. Legalmente, você precisaria de 2/3. Muito difícil. Porque aí você vai dizer, Olivar, mas você falou que 2/3 é só quando todos forem interessados. Aí é. Que alguém vai pagar mais e alguém vai pagar menos, todos são interessados. Na prática, é um pouquinho do que ele falou. Você coloca um administrador, esse administrador que entende de despesas vai fazer um cálculo, vai ver o que é justo para um, o que é justo para outro. Você sempre tem que levar em conta que se você mantiver o que está na convenção de condomínio, você pode estar gerando um enriquecimento sem causa para um. Né? Um exemplo que eu sempre dou foi um cliente nosso, um ex-cliente nosso, uma vez apareceu no escritório e falou assim, Olivar, eu vou desenvolver um empreendimento aqui, que ele é eminentemente residencial. E de frente para a avenida, eu vou fazer um supermercado que vai ser meu, que eu vou locar. Eu falei, tá bom. Foi lá, aprovou o projeto. Quando a gente recebeu, eu li, mas acho que o quadro veio errado. Porque aqui na definição, o rateio de despesas condominiais para a área comercial está zero. Ele falou, não, é isso mesmo. Como vai ser o meu, eu não quero pagar despesas condominiais. Ele falou, não dá para fazer? Eu falei, dá. Eu não faço, mas dá, você acha outro que faz. Então, assim, o papel aceita. Nesse caso específico, ou como nesse meu que eu não fiz, mas que poderia fazer, rapidamente, facilmente, algum lesado ia judicialmente requerer que fosse revista, e aí está o poder geral de revisão do judiciário, por conta de um enriquecimento sem causa do detentor da área comercial em relação ao residencial. Então, nesse caso, o que é mais comum acontecer? A contratação de um profissional especializado, como ele e a empresa dele, que vai analisar a geral, que vai fazer um centro de custo e vai falar, independentemente do que ali está previsto, aqui o custo do residencial tem que ser tanto, o custo do comercial tanto e do mall tanto. Mas isso é uma solução prática. Isso vai continuar em desacordo com o que está previsto na convenção. Só complementando, Olivar, eu acho até que você procurou nos seus slides o 1340 em determinado momento da sua fala, que é exatamente o dispositivo que ampara essa revisão, né? Porque é um dispositivo específico para a questão do enriquecimento ilícito dentro da seara condominial. Ele está lá, está no material que vocês vão olhar, eu menciono o 1340. Diego, considerações, perguntas? Bom, eu queria também parabenizar o Dr. Olivar, Vitali. Eu fico vendo aqui, estou vendo o Dr. Caio César Mota, Dr. Leonardo Avelino, advogados militantes na área condominial, e
todos os outros profissionais que aqui estão. A gente começou com quase 100 presentes, vi pouquíssimas pessoas tendo que sair por algum outro motivo, é o que demonstra que a palestra realmente é enriquecedora. E se eu fosse trazer isso aqui para o mercado financeiro, né, hoje em dia o mercado imobiliário também está muito próximo do mercado financeiro, com as securitizações de carteiras, entre outros, eu diria que a gente tem aqui um palestrante AAA, né? Ele atinge todas as expectativas do mercado, principalmente nessa área condominial. Durante a palestra do Dr. Olivar, minha cabeça estava borbulhando aqui. A minha vontade é ir lá pagar uma consulta para eu poder fazer todas as perguntas que eu quero fazer. Mas, para a gente otimizar o tempo e também abrir perguntas para todos os colegas aqui e enriquecer o debate, eu tenho algumas dúvidas específicas e muito pontuais. A gente ainda tem, pelo menos em Goiânia, a cultura da cobrança da taxa condominial por unidade, não por fração ideal. Em determinado momento da sua fala, você disse que, por exemplo, o apartamento residencial do primeiro andar pode até pagar menos do que outros por conta da necessidade ou não do uso do elevador. Eu fico imaginando num mixed used, né, num super condomínio, essa aplicação de cobrança em unidade e como eu diferenciaria o primeiro andar do décimo, do vigésimo, para o restante do empreendimento? Essa é uma pergunta. Já vou emendar com a segunda, que é determinados tipos de lojas nesse empreendimento. Em geral, a população é mais conservadora em todas as áreas da vida, principalmente nas áreas de moradia. E pode ser que num desses malls ou shopping centers, a gente tem ali lojas como sex shop, a gente tem ali lojas como pet shop, de pessoas que não gostam e não são adaptadas a cachorros. E como isso se daria? É possível eu identificar antes da realização do empreendimento e vedar determinados segmentos lojistas para o supercondomínio? Você vê que o sujeito elogia primeiro, porque depois vem a pancada, né? Vamos lá. Se eu entendi bem, a primeira pergunta é: eu poderia ter rateios desproporcionais de acordo com setores e dentro de um setor ter o rateio desproporcional da unidade 1 para a unidade 8, 9, 10, por exemplo? É isso? Não. Como que eu faria isso se ela fosse em unidade? Se fosse igual a gente... Então, você tem que mudar o critério. Não dá para fazer por unidade. 1340, e aí eu coloco também um artigo da 4591, eles prevêem a possibilidade do critério de rateio de despesa ser não o de praxe, que é a fração ideal de terreno. Você mesmo falou que aqui tem muito de unidade. Tem inclusive um colega nosso do Ibradim, que é o Kênio, de BH, que defende muito que o critério tem que ser o de unidade, não de fração, se eu não estiver enganado. Teve até um caso dele que subiu para o STJ, bastante famoso. Vai da criatividade do empreendedor. Eu acho que nesse caso específico de supercondomínio, por um motivo, que são os interesses diferentes, e os interesses diferentes gerarem despesas condominiais de monte diferente, não dá para ser o critério de unidade. Imagina, por exemplo, Diego, um empreendimento imobiliário que é comum, em São Paulo nós temos alguns, em que o shopping center é uma unidade. Por vezes ele é duas, só para ter o CNPJ do subcondomínio, que as duas unidades são o shopping inteiro e a outra unidade são as vagas de estacionamento daquele shopping. Você tem duas unidades. Agora imagina no critério de unidade, ele pagar o mesmo que a tiazinha do 42. Né? Então assim, no meu modo de enxergar, supercondomínio ou multiuso esquece o critério de unidade e no meu modo de enxergar esquece o critério de fração ideal de terreno. Ah, Olivar, mas você mesmo já foi advogado de empreendimentos que foi fração ideal de terreno como critério supercondomínio. Sabe por quê? Porque a gente contratou uma empresa com a dele que fez o centro de distribuição e deu quase igual. Ele falou, cara, aí não complica, vai na praxe. Mas é só porque feito o estudo, concluiu que o valor, o critério de valor, o critério de fração, ia dar o mesmo da fração ideal de terreno, muito parecido. Aí você faz. Caso contrário, eu acho, até para evitar a alegação de qualquer proprietário ou condômino, de que há enriquecimento sem causa de um
por meio do pagamento dele é maior, você tem que ir na fração mesmo, você tem que ir, não fração de terreno, na fração de valor naquilo que o cara realmente vai despender. Esse é o item... Já é o dois? Ah, não. E o item 2? Eu posso prever, num futuro condomínio edilício, objeto de incorporação, a não atividade de tal ramo comercial, por exemplo? Eu acho que você pode. O teu exemplo de sex shop é um. Outro exemplo que a gente costuma colocar em convenções de condomínio é igreja ou similar. Você tem um empreendimento imobiliário que você tem shopping, residencial, comercial. E você tem um virado, que vai ser varejo virado para o público, que é uma unidade específica, um setor específico. É comum você colocar que ali não vai ter nenhum ramo de atividade que envolva o item sexo, que envolva o item religioso. É comum. Isso tem sido abraçado pelo Poder Judiciário? Eu acho que sim, mas o Brasil ainda está muito atrasado em relação a outros países, especialmente a um que sempre costuma ser nosso espelho, que é que são os Estados Unidos. Estados Unidos, você tem empreendimentos imobiliários específicos para ex-guerrilheiros do Iraque, por exemplo. Só pode morar lá se o cara comprovar que ele é um ex-combatente do Iraque. Hoje, isso é impensável você restringir dessa forma no Brasil. Em São Paulo, nós tivemos alguns empreendimentos destinados só para a terceira idade. Na prática, isso ficou muito difícil de conviver. Geralmente, não porque o papel não aceita, porque o papel aceita. E porque não há lei vedando. Geralmente, porque o Poder Judiciário muitas vezes acha que isso pode ser a restrição do exercício dos direitos de propriedade, do livre uso e gozo. Mas eu acho que nós estamos evoluindo. Minha resposta à sua pergunta, eu acho que sim. Você pode prever, desde a consecução do empreendimento, que alguns ramos de atividade, especialmente atividades comerciais, no empreendimento multiuso, que é a área comercial, não poderão ser utilizados. Muito bom. Pessoal, perguntas? Nenhuma pergunta? O Xará, depois o Marco. Boa noite. Queria agradecer pela oportunidade de assistir. E me veio um questionamento a respeito dos setores. E a possibilidade do, porque você disse, em setor comercial, residencial, um shopping, por exemplo, a possibilidade de coexistir dentro de um mesmo setor, um subsetor. Então, de repente, nós temos um setor residencial com duas torres, sendo que existem garagens no mezanino e garagens no subsolo, entradas distintas, e em uma dessas entradas, por exemplo, temos uma guarita, e que vai gerar um custo operacional de manutenção de porteiro ou segurança. E se eu poderia, dentro desse mesmo setor, que acabou gerando um subsetor, eu poderia fazer um rateio apenas para as pessoas que fazem a destinação, né, diário comum, exclusiva nessa situação. Doutor Arthur, advogado, eu vou pedir para quem for falar, antes de falar, sempre colocar o nome e se identificar como advogado ou empreendedor. Arthur, eu acho que você deve. Eu acho, o seu exemplo é bom. Você vai tornando cada vez mais complexo um super condomínio, um condomínio multiuso, mas se você for na raiz, não é nada novo e nada muito difícil de se fazer. Desde que isso tenha sido projetado e idealizado antes da execução do empreendimento. O exemplo que você deu é um exemplo que pode ter sido projetado antes, mas que a necessidade da guarita, por exemplo, pode ter surgido depois. Aí você vai ter um baita problema, né? Um problema que é, no meu modo de enxergar, solúvel no ambiente daquele setor, não do todo, mas que aí sim você vai ter que respeitar os quórums específicos para aquele setor, para alterar. Mas eu acho que sim. Respondendo objetivamente sua pergunta, sim, você pode ter subsetor dentro do que seria um setor. Sabe como vai ser a prática da tua convenção? Vão ser dois setores, em que eles podem comungar de algumas despesas e não de outras, sendo que aquelas que eles comungam, os demais não comungam, mas não deixam de ser dois setores. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Depois dele eu entrego para você, tá bom? Boa noite, Marco Antônio, há 38 anos no mercado imobiliário, advogado. Estava questionando aqui
nessa super condomínio, onde existem múltiplos investimentos, como lidar com a ditadura condominial, na hipótese dos grandes grupos fazerem as suas aquisições e eles determinarem a forma dessa administração. Exemplo, um prédio de 20 andares, alguém tem 11 unidades. Como lidar com essa situação? Tua pergunta é muito boa. Imagino que você esteja falando em representatividade de decisões e não em rateio de despesas. Porque em rateio de despesas, como eu já falei, toda vez que tiver lesão por enriquecimento de algum, você consegue derrubar judicialmente. A representatividade realmente é muito difícil. Então, você mora num edifício com 20 unidades, em que 11 das 20 são de propriedade de um único sujeito, a votação ele vai ter maioria sempre. Para aquelas decisões cujo quórum a maioria simples decide, não tem muito milagre, não tem muito o que fazer. Muito se discutiu, muitas ações judiciais pelos chamados minoritários foram propostas e o resultado não costuma ser satisfatório. Não sei, ele é administrador de condomínio, ele entende bastante disso, pode falar. Não sei se ele tem uma experiência diferente da minha. Na minha experiência, realmente, por vezes é opressor. É o risco de se morar em condomínio. Infelizmente, esse tipo de... A representatividade na maioria. Se o sujeito detém a maioria, para algumas decisões, essas decisões estão na mão dele. Pelo menos é essa a minha experiência, tá? Estou falando da minha experiência. Bom, eu vou falar um pouco. A gente tem essa situação em alguns condomínios que a gente administra, em que você tem fundo de investimento que é dono da maioria, e aí o caso do voto ser por fração ideal, ele acaba não decidindo o setor, mas ele toma as decisões do central, né? Isso acontece em pelo menos 3 condomínios que a gente administra. É uma situação muito desgastante com os setores, porque o setor em algum momento quer tentar alguma aprovação diferenciada com relação à administração ou com relação à sindicância, e ele sabe que ele não vai ter oportunidade nenhuma de fazer isso, né? A gente, como administradora no dia a dia, o que a empresa tenta fazer é o máximo buscar o bom senso entre o majoritário e os outros condôminos. A gente tenta, ao máximo, com antecedência, discutir os itens de pauta com o majoritário, tentar explicar para ele os motivos pelos quais aqueles itens estão sendo solicitados e buscar o bom senso mesmo, de às vezes ele abrir mão de uma determinação que ele tem, que é poder vetar algo, mas entender que aquilo para o condômino vai ser satisfatório. Mas é uma relação difícil no dia a dia mesmo. O que a gente tenta fazer é mais ou menos isso. Gisela, boa noite a todos. Nós queremos empreender, né? Então, a dúvida que surge é a seguinte. Normalmente, num terreno, na incorporação, se informa o que aquela área vai ter. Mas a gente sabe que acontecem mudanças no mercado. Suponhamos que, ao incorporar, e eu tenha dito que será apenas um loteamento residencial, com algumas quadras verticalizadas, e amanhã surge a oportunidade de colocar outras situações dentro daquele espaço. Como é que eu chego à conclusão de que é um condomínio multiuso e como é que eu mexo nessa incorporação? Bom, vamos lá, Gisele. Primeiro, você falou de incorporação e loteamento. Incorporação e loteamento são duas coisas bastante distintas. A incorporação imobiliária, prevista na 459/64, ela nasce de um projeto aprovado de algo que vai ser erigido naquele terreno. Caso específico de incorporação imobiliária sem construção é o atual e novo condomínio de lotes, que só foi positivado agora na Lei 13.465/2017. Até então, você falava em incorporação, você sempre vinculava à construção. Loteamento é outra coisa. Loteamento, você vai executar infraestrutura numa gleba, doando parte da área para o poder público, inclusive a área
que contém o arruamento que vai permear esses lotes. Então, vou considerar a sua pergunta só na incorporação, porque loteamento é outra coisa. Né? Loteamento tem as restrições convencionais, aí você vai ter que ver. Nas restrições convencionais, se ali estão previstas restrições suficientes para que não sejam erigidas torres, por exemplo, de 10 andares. Lei 6766 de 79, outro mundo. Lei de incorporação, prevendo o que a gente falou. O registro da incorporação se dá já com o projeto aprovado, desde 1964 assim, justamente para proteger quem adquire. Esse projeto ele não pode ser alterado. Ele só vai ser alterado em situações específicas. Por exigência do poder público, às vezes você tem que alterar porque mudou alguma legislação, geralmente tem a ver com segurança, corpo de bombeiros, alguma coisa do tipo. Ou, se alterado for pelo incorporador por vontade dele, ele vai ter que ter ou anuência dos interessados, aí eu já falei que adquiriram as unidades, ou pelo menos uma procuração dos interessados para que ele faça essas alterações. Se você adquirir uma unidade de um empreendimento imobiliário objeto de incorporação e não deu autorização para que ele assim o faça, com compromisso de compra e venda da sua unidade registrada no registro de imóveis, para fazer qualquer tipo de alteração, ele tem que pedir anteriormente para você. Então, você vai ter a certeza que aquele plano de incorporação não vai ser alterado. No meu caso, pretensão a minha, no caso do supercondomínio aqui debatido, eu inclusive coloco no material que você vai prever no contrato e na incorporação uma cláusula mandato, ou seja, uma procuração, para que o incorporador mude o plano da incorporação só naquele setor que não diz respeito ao seu. Naquele setor em que você adquiriu, para alterar, ele precisa da sua aprovação formal. É isso que eu defendo. Mais alguma pergunta, pessoal? Então, vou fazer... Boa noite, eu sou a Bruna. Eu tenho, fiquei com uma dúvida quanto quando você comentou das vagas de garagem que durante a semana ficariam reservadas para a parte comercial e para o final de semana ficaria para o shopping, porque tem mais demanda no shopping no final de semana e durante a semana para a área comercial. Eu queria saber se para um proprietário de uma sala comercial, se ele teria a preferência de uma vaga de garagem e poder impor que ele usasse também essa vaga no final de semana, não deixando o shopping usufruir dela. Se seria um direito de proprietário ou só de uso da vaga de garagem? Sua pergunta é muito boa. No universo do condomínio edilício, como eu já falei, você tem área privativa, área comum e área comum de uso exclusivo. Essa área que nós estamos falando é uma área comum que, nos fins de semana, é de uso exclusivo do shopping. Isso está previsto na convenção de condomínio. Não é direito do proprietário do conjunto comercial usar essa área comum aos fins de semana. Por quê? Porque ela é de uso exclusivo do shopping. Direito ele só teria se isso fosse alterado. E onde vem essa alteração? Na convenção de condomínio. Há, inclusive, uma grande discussão se esse tipo de alteração se daria por unanimidade ou por dois terços. Eu defendo que tem que ser por unanimidade. Aí já é uma outra história. O fato é que, respondendo objetivamente à sua pergunta, não. O proprietário da unidade comercial, nesse nosso exemplo, não tem como pleitear uso no fim de semana, porque a convenção de condomínio, condomínio esse, em que ele adquiriu a unidade ciente da convenção, ou se não ciente, ele mesmo a elaborou, de que ali ele não tem a utilização, porque é o uso exclusivo do shopping center. Doutor Caio. Boa noite a todos. Caio César Mota. Com relação à questão do supercondomínio, do condomínio de multiuso, existe uma situação da qual eu participei, e lá alguns condôminos, com base no 1340, que diz que as despesas relativas a partes comuns de uso exclusivo de um condômino ou de algum deles incumbem a quem deles se serve. Então, no caso que eu vivenciei, era um condomínio misto entre casas e apartamentos, e os moradores das casas entendiam que não deviam participar do rateio das despesas das quais envolviam os apartamentos, inclusive elevadores e etc, etc. Então, lá, inclusive, anteriormente, havia sido feito um CRD, que é o coeficiente de rateio de despesas. Mas, liminarmente, o judiciário entendeu que, de fato, eles não deveriam participar. Penso eu que, no cenário do supercondomínio, isso deve acontecer com muito mais frequência. Como vocês têm visto, ou como vocês têm se portado mediante essas situações, se é que têm as vivenciado?
Sim, esse eu acho que é o grande problema na prática de um supercondomínio depois de pronto. É o custeio, é o rateio de despesas. Ele é também, funcionalmente, as decisões de cada setor, se a convenção não prevê que as decisões se dão por subcondomínios e por subsíndicos. E aí, Caio, vem a importância do que eu falei hoje à noite. A responsabilidade de quem idealiza um multiuso, ela é gigantesca. Ela coloca na vida da pessoa que lá mora, que lá reside, que lá trabalha, a responsabilidade que ele tem do dia a dia. O que eu sempre falo, né? O empreendedor, ele quer fazer um produto bonito para vender. E ele acha que o produto bonito é o cartão de visitas dele. Não é. O cartão de visitas dele é a satisfação de quem utiliza aquele produto, seja residência, seja conjunto comercial, seja shopping. O cara que vai comprar de novo é aquele que adquiriu e está feliz. O cara que vai fazer a propaganda boca a boca é aquele que adquiriu e está feliz. E para ele estar feliz, não basta ele construir bem feito aquilo que ele colocou à venda. Ele tem que propiciar para quem lá vai morar, para quem lá vai explorar, uma boa vizinhança, felicidade, justo custeio. Se não, ele pode construir o triple A que ele construir. Se no dia a dia o cara não conseguir honrar ou sentir injustiça no rateio das despesas, o cartão de visita desse cara não vale nada. Feito esse desabafo, voltando à questão que importa. Você tem que prever na convenção de condomínio o que é justo cada um pagar. Esse coeficiente de rateio, ele tem que ser efetivamente o justo para cada um pagar. No meu modo de enxergar, e eu estou falando por mim, tá? Eu advogo para muita incorporadora, loteadora, construtora, e eu sei que isso não é a opinião de muitos dos meus clientes que inclusive atuam aqui em Goiânia. Na minha opinião, o proprietário da casa não tem que entrar no rateio de despesa do elevador do prédio. Não tem. Assim como eu dei o exemplo que o cara da loja térrea não tem que cobrar dos moradores do primeiro, segundo, terceiro andar pela segurança da loja. Ah, você vai argumentar, mas se não tiver a segurança, o cara vai entrar pela loja e subir pelo prédio. Sim, mas só tem o risco porque existe a loja. Então esse é o meu modo de enxergar. E tem como evitar. É só no momento da consecução, da pré-execução do empreendimento, você fazer uma análise prévia, contrata o Calil, alguém como o Calil, para fazer esse estudo. E antes de começar, ele vai falar: olha, aqui a casa não paga pelo elevador. Então essa é a minha opinião. Na prática, a convenção não previu diferença nenhuma. Se aquele detentor da unidade comprovar que há sim enriquecimento sem causa de outrem, porque ele está bancando por algo que ele não deu causa, eu acho que isso é passível de revisão judicial. Pessoal, vou fazer mais uma, e aí Danilo vai fazer também? Fica à vontade, Danilo. Meu nome é Danilo, trabalho com o Calil na ABL. Na verdade, são uma é a sua, é uma opinião que eu gostaria de ouvir de você. E uma segunda, vamos lá, na primeira. Empreendimentos mixed de uso, empreendimentos de múltiplo uso ou de super condomínios, tem os mais diversos e variados aí. Nós temos alguns condomínios que a gente percebe que acaba o empreendedor desenhando um modelo do empreendimento, é claro, para que ele possa perpetuar ali por muito tempo dentro do empreendimento. Eu vi que você se posicionou, tem até um colega de trabalho que defende muito o voto por unidade, né? E hoje, em empreendimentos como Mixed Use, existem alguns casos em que o incorporador desenha um mall com 20 lojas, mais ou menos, incorpora ali várias lajes comerciais, e tem lá a cada laje com as suas salas e com as suas vagas, e ele cria um rotativo. Se ele for para a linha da unidade, nesse tipo de estrutura, ele, pensando, ele pode fazer o seguinte: vou colocar cada vaga como unidade autônoma e dela vou por voto. Ou seja, ele vai partir com 150, 120 votos numa assembleia, se ele for por unidade. E a gente tem casos nesse sentido. Então, é justo ou não é justo? Aí é uma avaliação que tem que ser feita, né, juridicamente ou em outra instância. Até porque um empreendimento vai ter 300 unidades, ele vai ter 150 vagas, 150 vagas são 150 votos, ele parte já com 50% do empreendimento em número de votos.
150 votos, né? Não metade. Então, você viu que você perguntou e já respondeu, né? Não, eu quero uma opinião sua. Ah, tá. Se você acha que é justo ou não. A pergunta é outra. Gostaria de ouvir a sua opinião sobre isso, se, né, é justo ou não é justo. Minha avaliação não é. Mas aí depende da estrutura que é montada. A minha segunda pergunta, na verdade é a pergunta, cada vez mais a ABL vem sendo procurada para desenvolver empreendimentos supercondomínios, mixed, desde a concepção do projeto. Por quê? Pela expertise que ela adquiriu, ela consegue hoje passar por diversas fases, né? A parte de operacional, legal, convenção, estruturação e tudo mais. Na sua visão, o momento em que se coloca uma administradora é nesse momento, acho que você já até adiantou há pouco um pouco, mas você acha que é só esse momento ou a gente tem que carregar e vir acompanhando todas as fases do empreendimento para que a gente consiga ter, na implantação, um empreendimento rodando de forma adequada? É bastante fácil responder as duas. A primeira, eu não acho justo por unidade. Eu acho justo que honre a cota parte da despesa condominial de acordo com o que deu causa. Então, no seu exemplo, é muito comum a gente fazer em supercondomínio bolsão de estacionamento, né? E aí a gente coloca uma área gigantesca, vende o bolsão para uma exploradora, de valet, que a gente costuma chamar, e aí, na base, é uma unidade. Legalmente é uma unidade. Mas nada me impede de, legalmente, a Lei 4591 diz, inclusive, que na incorporação você tem que definir como vai ser a vaga de garagem. Você define que aquele bolsão que cabe em 200 unidades, 200 carros, veículos automotores, vão ser 200 unidades. E aí eu defino por unidade e o cara vai ter 200 votos no universo de 400 e já tem metade do empreendimento para tomar as decisões. Não me agrada, não acho o mais certo, também estou cansado de ver assim. E acho que seja para a decisão na questão funcional, que o advogado atrás de você perguntou, seja na questão de rateio de despesas, não me parece mais correto, por mais que o papel aceite, e talvez você consiga registrar um empreendimento assim. No que diz respeito à idealização, seja de coeficiente de rateio de despesas, seja mesmo da funcionalidade de cada setor, no meu modo de ver, é necessário que o empreendedor contrate uma empresa especializada em administração de um supercondomínio, do multiuso, do mixed use, porque quanto melhor ele trabalhar o que vai ser no futuro aquele empreendimento, menos dor de cabeça ele vai estar, e no meu modo de enxergar, melhor vai ser o cartão de visita dele. E aí, é um começo sem fim, é que nem contratar advogado, né? Quantos clientes vêm e falam, eu não estou muito acostumado a contratar advogado para isso? Pode ter certeza, ele vai contratar sempre, porque ele vai ver a diferença do risco que ele tem contratando ou não contratando. No caso de vocês, a mesma coisa. Primeiro supercondomínio, que ele pega um cara que entende mais do que ele, primeiro, ele vai passar a entender de algo que nem ele sabia que era tão importante para o empreendimento. Segundo, ele vai ser alertado por uma empresa como a de vocês dos riscos de ele não tomar essa precaução no momento do registro da incorporação da minuta de convenção de condomínio. Se tem uma coisa que me deixa desesperado é quando eu vejo um supercondomínio, o cara está vendendo a unidade, e aí vem aquela pergunta clássica para o corretor, né? Quanto vai ser as despesas condominiais mensais? Aí o cara fala, aqui vai dar uns R$450. E eu conheço o empreendimento, e eu sei que a convenção de condomínio do cara não diferencia o custo do shopping para o custo do hotel para o custo do residencial. Ou seja, ele está falando aquilo para vender a unidade, porque ninguém sabe quanto vai custar quando você não faz a divisão desproporcional dos desproporcionais. O problema é depois, na hora de administrar, porque você falou que é 400 e o pessoal bate o lá. O problema não é de administrar, não é tão difícil. Difícil é pagar a conta. Não, eu estou dizendo o seguinte. Porque ele vendeu e vai lá no administrador e vai bater. Só finalizando, em cima da linha que você colocou, um empreendimento que a gente participou aí em todas as etapas e que a gente entende que está colocando ele de forma redonda para rodar é o Orion. A ABL participou de várias etapas, desde a discussão lá da convenção, da estruturação do empreendimento. Ele é um empreendimento onde você tem uma torre comercial, uma torre de clínicas, um hospital, uma torre de hoteleira, né, que a princípio é duas bandeiras, e um shopping na base. Então, assim, você imagina essa estrutura, funcionamento de obra, funcionamento das salas, enquanto tem obras em outras áreas. Princípio lá da garagem, né? Tem um edifício garagem de 14 pavimentos. Então, assim, o desenho disso
na implantação, no funcionamento dele, ele se deu muito certo porque teve toda essa discussão desde o início do projeto. Como é que é o critério de rateio de despesas lá? É um CRD que balanceou shopping, hospital, clínicas e o office e tudo mais. Então, é claro, o CRD ele parte de um princípio, né, inicial de um estudo de despesas. E essa estudo de despesas aí eu vou calibrar projeção, conforme o mercado. É o que eu chamei de critério de valor. Isso. CRD é isso a aplicação aí. Do critério de valor. É isso aí. Bom, o horário está um pouco adiantado. Vou fazer uma que eu esperei até o último momento para aparecer, não apareceu. E a gente finaliza e nós vamos sortear duas obras, dois livros que tem o artigo do Olivar desse tema. Olivar. O grande problema, rateio, ok, discutimos bastante, você frisou bem também que um dos grandes problemas na estruturação é a questão do faseamento. Se eu desisto de uma fase, como ficam as frações ideais desse empreendimento e de quem é essa área remanescente? Dos condôminos ou do empreendedor? A tua pergunta é a mais complexa que pode ter num supercondomínio, eu acho, da consecução. Vamos lá. Primeira coisa, a desistência tem que se dar daquela fase que ainda não foi executada, né? Ah, lógico, senão não é desistência. Não é, mas às vezes ela virou um problema para o supercondomínio e o cara quer se desfazer dela. Depois de pronto, instituído, não tem milagre, né? Você precisa de 100% para alterar o corpo daquele condomínio edilício já em utilização. Mas é diferente se nós estivermos tratando de uma fase que ainda não foi executada ou se lançada, foi um fracasso absurdo de vendas e o incorporador resolve dela desistir. Eu defendo que... Bom, primeiro eu respondo a sua pergunta. Isso não há dúvida. De quem que é aquela área? Do incorporador. Ele não vendeu para ninguém ou se vendeu ele desistiu nos termos do artigo 34, devolveu o dinheirinho de cada um dos compradores corrigido, aquela área é dele. Ele pode desmembrar aquela área do restante, ele pode alterar o plano de incorporação, ele faz um novo estudo de demanda, vê que ali não cabe um shopping, mas cabe um hotel e lançar o hotel ao invés do restante, eu defendo que ele pode, Arthur, ele pode desde que haja previsão em todo o material da incorporação, desde o começo, de que ele vai fazer isso. E aí, respondendo a pergunta mais difícil, como é que fica a fração ideal? Porque se ele ia fazer um shopping de 2 unidades, ele faz um hotel de 50 unidades, se ele ia construir, vamos supor que ele tenha potencial construtivo para isso, 1.000 metros quadrados de área privativa, ele vai construir 1.800, naturalmente ele vai atingir a fração ideal de cada unidade. Não necessariamente. Eu posso definir, e aí vem a cereja do bolo, que a fração de cada uma das... Isso é complexo. A fração de cada uma das unidades do empreendimento, ela é definida também pelo critério de valor e não pelo critério do pedaço do terreno. Ou seja, naquele empreendimento imobiliário, seja lá o que eu fizer na área que eu estou prevendo como shopping center, para efeito de fração ideal de área privativa e área comum, ele vai ter 10% em relação ao todo. Ao passo que se eu construir lá 1.800 metros quadrados de área privativa e não 1.000, o impacto no restante vai ser de 10%. Ah, mas para 50 unidades aqui vai mudar. Tudo bem que para 50 você vai ter uma alteração, mas as 50 ainda não foram colocadas à venda, porque eu estou alterando esse plano de incorporação. O mesmo se diz se eu quiser desmembrar aquela gleba de terreno e manter o restante. Aquela área não vai impactar na fração dos demais, porque eu já travei pelo critério de fração ou de valor, que não está vinculado à área comum com a área privativa de cada pedaço de gleba. Mas isso é mais complexo, tá? Todas as vezes que a gente fez isso e que precisou andar um pouquinho mais na possível alteração do plano, foi mais dificultoso no registro de imóveis. Mas eu já tive alguns casos, inclusive alguns judicializados, que foram para frente, porque tudo foi previamente constante dos materiais de publicidade, de registro de incorporação, de convenção e tudo mais. Muito bom. Pessoal, dando seguimento aqui, sugestão da Viviane. Vamos lá. Olivar, um número de 1 a 65 para nós sortearmos os livros. De 1 a 65? 16.
xará, Arthur Silveira. Entrega para ele, por favor. Nunca é bom chegar mais cedo. Depois a gente negocia. Pode estar tipo essa minha caneta, se for o caso. O seu também é com H ou é sem H? Com H. Só com H, mas é TH, né? H-A-R. TH. Silveira, né? Isso. Show de bola. Imagina. Outro de 165, por favor, Olivar. Diego, escolhe. Número 43. Tatiana Braga. Tá aí? Ah, tá aí. Tinha que ter uma mulher, né, no sorteio. O que, que é isso? Sai esse homem e sortear de novo. Pessoal, para encerrarmos, agradeço mais uma vez o Secov, agradeço nossos apoiadores. Olivar, sensacional a troca de conteúdo aqui. Na minha visão, superamos as expectativas. Muito conhecimento, muito bacana o debate que nós fizemos hoje. Quem não é associado do Ibradim, associa-se ao Ibradim. O Ibradim é isso. São pessoas como o Olivar, que são a cabeça do Instituto. E tenho certeza que a associação de vocês vai fazer o Instituto seguir em frente e vai contribuir na vida de cada um de vocês no dia a dia, tá bom? Muito boa noite, obrigado pela presença e até a próxima. Tirar e falar assim, não vou tirar da chapa.